primeiro ano, pegue sua apostila de ciências lá na página 94. Nós estamos estudando hoje sobre energia elétrica. Isso mesmo, a energia elétrica é muito utilizada em nosso dia a dia. Fornece energia para eletrodomésticos, alguns veículos, lâmpadas de casa e da cidade, indústrias, escolas e diversos outros locais. Conseguimos energia elétrica ao transformar alguns tipos de energia em eletricidade. Então, observe aí as imagens que aparecem das usinas hidrelétricas, usinas eólicas, as usinas termoelétricas e os painéis para captação de energia solar. Vamos lá na página 95, vai aparecer o momento do Aplique Ciência para a construção da pilha caseira. Tá? Essa atividade será opcional, mas se você for fazer, precisa da ajuda de um adulto, tá bom? Que seja responsável para ajudar você. Eu vou ajudar você a responder a questão 1 e a questão 2, tá? Na questão 1, o que ocorre quando esfrega no plug a ponta, o fio solta? O que acontece? Então você vai perceber que será possível o vidro estar livre de som. E na questão 2, esses sons são produzidos pela energia elétrica da pilha caseira. Muito bem. Lá na página 97, como a energia elétrica chega às nossas casas? As usinas de transformação de energia geralmente causam impactos ambientais e, por essa razão, não ficam perto de áreas urbanas. Portanto, a energia elétrica precisa ser transmitida de onde é produzida até nossas casas. Para isso, são necessárias duas etapas: a transmissão e a distribuição. Então, observe as duas imagens que aparecem na sua apostila. Aí aparecem torres de transmissão, levam a energia das usinas até as cidades. E estações na cidade distribuem a energia até nossas casas. Muito bem, observe aí, tá? Então, atentamente a distribuição e transmissão. Momento, hora de organizar. Complete as lacunas do texto e encontre as palavras no diagrama, tá? Então você vai colocar essas palavrinhas na ordem e procurar depois no diagrama, tá bom? Então coloca aí a palavra transporte, corpo, gasolina, diesel, hidrelétricas, vento, transmissão e distribuição. Escreva essas palavras e descubra, tá? O texto. Faça a leitura com atenção, tá bom? Vamos lá na página 99. Um passo a mais. Ligue a descrição da usina geradora de energia elétrica à sua imagem correspondente. Então vai aparecer aí, tá? A imagem e o que ela corresponde. Por exemplo, usina que utiliza o calor produzido por queima de combustíveis para gerar energia elétrica. É termoelétrica, muito bem. Usina que utiliza a força dos ventos para gerar energia elétrica. É a eólica, muito bom. Usina que utiliza painéis que captam energia do sol para gerar energia. É a solar. E usina que utiliza a força das águas para gerar energia elétrica, hidrelétrica. Muito bem. Vamos lá na página C. Desenhe abaixo os dois meios de transporte que você mais utiliza no seu dia a dia. Indique se a fonte de energia vem do seu corpo ou de algum combustível fabricado. Se for utilizado combustível, escreva qual. Então, vai fazer dois desenhos, tá bom? Na questão 3, observe a imagem abaixo para realizar as atividades. Circule as torres de transmissão de energia, tá? E faça o X na usina geradora de energia, tá bom? Na alternativa B, há uma estrutura importante faltando nessa ilustração, cuja função é distribuir a energia elétrica para as casas. Que estrutura é essa? Então, lá na página 100, você vai escrever centro ou estação de distribuição de energia elétrica. Muito bem. Lá na página 101, para ir além. No Brasil, houve uma discussão grande sobre a construção de usina hidrelétrica chamada Belo Monte, no estado do Pará. Observe alguns argumentos abaixo, tá? E você vai classificar como a favor ou contrários a
da usina. Então, tem aí os argumentos, tá bom? Por exemplo, a construção da usina irá ocasionar o alagamento de uma área enorme, acabando com o local da vida de diversos animais. Então, você vai escrever favorável ou contrário. Então, muito bem. Se vai destruir, né? Vai acabar com o local e a vida de diversos animais, então a resposta correta é contrário, ok? Agora vamos lá. O Brasil precisa de cada vez mais energia e de Belo Monte. E se Belo Monte não for construída, teremos de investir em outros tipos de usinas que poluem muito mais o ambiente, como termoelétricas. Então, favorável ou contrário? Então, o correto nesse caso é favorável. Então, você vai fazer a leitura e vai colocar conforme os argumentos, tá? Na alternativa B, você é contra a construção da usina ou a favor dela? Aí, uma resposta pessoal sua. Então, dê sua opinião e bons estudos.